Mas e aí? Segunda vez em Cascavel. Cara, é bom demais aqui. Cara, tá suado, bro. Ah, você gosta de homem suado? Porque você tá... Eu não gosto de homem suado, mas tudo bem. Você gosta de homem sem suor? Sem suor. Não, ei. Cara, olha. Cara, é um prazer, caralho. Sempre. E você me entrevistou a gente, pô. Não, lembra que a gente sempre teve uma recepção muito boa, cara, mesmo sem, né, sem nunca ter tocado. Através do dia da Igreja Universal, a piazada já baixou os discos, né? Porque não tinha pra vender aqui. Não, você viu que a galera tava cantando a música? Cantando em peso. Cara, é um tesão. Eu sei que muitas vezes as pessoas falam, né? Pô, você tem que ser humilde e tocar a música dos outros, quando você, tipo, não é conhecido, né? Claro. Como nós somos velho, né, cara? Então tá na hora da gente... Pô, tem que tocar a música própria. É, e a gente começou com música própria. Porra, chegou aqui, cara. Cara, abrimos com a Igreja Universal, pô, o pessoal foi abaixo. Porra, né? Galera... Então tá filmado aí, cara. Muito massa, cara. Não, e detalhe... Coitado em segurança hoje, né, cara? Porra, esse... Cara, coitado, cara. Não, os caras sofreram, cara. Mas é que a galera fica na adrenalina total, né, velho? A hora que vocês sobem no palco é uma energia muito forte, né? Porra. Cara, isso aí é o melhor cachê, é o melhor... Tá saindo fumaça do cara, mano. Acabei de sair do inferno. Mas eu não, acho que isso é recompensa mesmo, né? Cara, você poder tocar em Cascavel, que de repente é uma cidade que não é de vocês, mas você se sente em casa aqui. É, também. A gente é de Curitiba, a gente é paranaense, né, cara? Galera, o negócio é o seguinte, a gente tá aqui com a galera, sensacional. Vou trocar uma ideia com o baixista aqui do Motor Rocker. E detalhe, a vez passada que vocês vieram aqui, vocês tinham a conotação de AC/DC, agora já mudou pro Motor Rocker, né? Conta isso pra gente aqui. É, na verdade o Motor Rocker já existe há quantos? 15 anos, né, cara? Mas vocês são novos pra caramba? Quantos anos você tem? 17? Porra, é Botox. Agora fudeu, né, cara? Além de estar mostrando a música de vocês, de repente dá aquele incentivo pro rock and roll também, que é uma coisa que tá meio parado. Meio baixa, né, cara? Meio baixo. A galera entrou na onda de fazer o sertanejo com distorção, velho. Você viu? Uma nova moda, né, cara? É, inclusive no próximo disco vai ter uma moda, tipo uma moda sertaneja, um country nosso, cara. Mas, pô, com influência fodida de Tião Carreiro, Pardinho, os grandes. É Rico, cara. Os grandes. Não, você tem que saber conotar o que que é música boa e o que que é música ruim, né? Eu acho que Tião Carreiro e Pardinho é uma grande referência. Claro, tem os sertanejo brega, né, cara? Tem, mas, pô... O... É, Malária! Oh, ah, moleque! Muito louco, velho! Muito louco esse guri aqui, velho! Esse brother aqui saudade, não é, hein, saudade, não saudade. É a primeira vez, pra mim é uma satisfação total estar sempre com vocês, velho. Oh, caralho, velho! Obrigado, pô, aí pela... E outra, vocês fizeram aí a música da Malária agora! Ah, a Malária agora é... A Malária aqui é Cascavel agora, velho! É, a galera em Cascavel nota mil, bicho! Nota você viu, mil, galera tem uma receptividade, caralho, com vocês muito, oh, boa, né? Porra, do caralho, velho! Parabéns pra galera daqui, cara! Parabéns, meu, ó!